sun, arms raised in a V. The dead lay in pools of maroon below. Daddy didn't give attention, oh, to the fact that mommy didn't care. King Jeremy, the wicked, oh, his world. Jeremy spoke in chefíssima! Parabéns! Parabéns, parabéns, parabéns! Viu só como a gente também sabe pegar você? Muitas pessoas aqui reunidas só para desejar a você parabéns, felicidades, você merece! Mua! Espero que você goste dessa surpresa que foi feita com muito carinho, com muito amor. Beijo, nossa rocha! Vídeo para falar é sobre o aniversário da minha mãe. Eu só tenho de agradecer por ela ser minha mãe e por cuidar de mim, me apoiar em tudo que hoje em dia eu cheguei, saca? E é isso. Mãe, parabéns. Você merece tudo de bom na sua vida. Feliz aniversário, Dona Débora, minha querida irmãzinha. Na verdade, é minha irmãzinha caçula, né? Isso faz de você quase uma filha para mim, de certa maneira. Sei lá, Débora, a gente quer desejar tanta coisa boa, que você seja tão feliz, que tenha tantas coisas bacanas na sua vida, que depois, na hora de falar mesmo, a gente fica assim meio... O que eu vou falar? As palavras faltam, não sei te explicar. A gente fica meio sem saber exatamente o que a gente quer dizer. É sentimento. É. E sentimento é aquela história. Você sente... Então, sei lá, minha querida, que
você seja muito, muito, muito feliz, tenha muito sucesso também nessa sua vida, em todos os empreendimentos, tudo que você fizer, inclusive muita felicidade também com seus meninos lindos, que são também nossos meninos do coração, não é mesmo? Né? E que Deus te abençoe sempre, sempre, que você continue assim, sempre linda, seja ainda cada vez mais alegre, mais feliz, e tudo de muito bom para você, minha irmãzinha querida. Te amo. Bom, Cu, agora sabe como é que é, né? Agora é só o meu textinho pequenininho. Bem pequenininho, tchau. Não, não é nada, brincadeira. É tudo de bom, é saúde, é felicidade. É tudo aquilo que todo mundo deseja para você, né? E que você tenha mais sucesso, mais tranquilidade, mais amor na sua vida. Tudo de bom mesmo. De mesmo, mesmo, de coração. Saudades dos tempos mais presentes. Uhum. Fique com Deus, com você e toda a sua família. Um beijão e até já já. Tchau. Oi, tia. Feliz aniversário. Parabéns. Vamos lá, de praxe, né? Tudo de bom, sucesso, muito amor, muita felicidade, muita alegria, né? Bom, isso tudo que eu falei parece só sair da boca pra fora, mas vem do coração mesmo, tá? Mas eu quero então falar mais então do coração pro coração. Então o que eu gostaria de te dizer agora, que eu sinto inspirado pra te dizer, é que todos esses desejos, né, que a gente faz pra você, né, que, enfim, são assim, a gente que ama você, que quer tudo do bom e do melhor, né? Sempre a gente quer, né, para as pessoas que a gente gosta muito, que a gente ama muito. Mas, não sei, eu acho que não sinta forçada nada disso, entendeu? Às vezes pode até quase que virar uma pressão até, sabe? De tipo, de ter que estar bem, ter que, sabe, ter o sucesso, ter que estar alegre como as pessoas gostariam que a gente estivesse, ou enfim. Eu acho que o mais importante mesmo é aquela coisa... Não é nem, sabe, estar como a gente imagina que deveria estar, ou estar melhor do que não sei quem, ou ser que nem não sei quem lá. Eu acho que o que mais importa, assim, a gente ter, sabe, é uma versão um pouco melhorada nossa, assim, de cada dia, entendeu? Então, acho que o melhor que a Débora pode fazer, né, é uma Débora um pouco melhor do hoje. Né? A Débora pra Débora, né? Não de... sem comparativos com nada, sem de... Porque, enfim, a gente tem... acaba tendo essa impressão, né? De que as coisas... Não sei, todo mundo tem, a gente sempre acha e acaba achando isso, a gente acaba esquecendo, né? Quem a gente é mesmo, então a gente fica com essa impressão de... as coisas que vêm de fora, né? Então, sei lá, que de repente sucesso, de repente a gente ter dinheiro, a gente conseguir isso. Enfim, isso tudo é importante tá, nessa vida, mas não é essencial. O essencial mesmo tá realmente sempre dentro de nós. E acho que o melhor pra você é... só você sabe, entendeu? O melhor pra Débora tá dentro dela, tá dentro de você. Então, realmente, meu desejo mesmo é que você se conecte com essa pessoa maravilhosa que tá aí dentro, né? Essa pessoa maravilhosa que você é. E ela realmente vai te mostrar tudo que... tudo do melhor realmente que você precisa. Porque não só vai mostrar como vai te entregar isso, né? Então, é isso que eu desejo pra você. Eu desejo realmente uma conexão, né? Um encontro com essa pessoa. E é isso aí. Certo? Então, feliz aniversário, parabéns, tia. Até mais e que esse aniversário realmente seja, enfim, com muitos e muitos e muitos e muitos virão, certo? Você querendo ou não, eu vou ficar velha, tal, tá? Mas vai sim, vai ficar aqui velho com todo mundo, vou ficar velho junto, todo mundo vai ficar velho aqui por um bom tempo, falou. Tchau, tchau, te amo, tia. Oi, tia. Semana passada me pediram para fazer um depoimento para você em homenagem ao seu aniversário. E esse pedido me fez refletir bastante, a pensar, a recordar, né, momentos que vivemos. E eu acredito que um dos sentimentos mais fortes que eu tenho com relação a você remetem à parte da infância,
a minha infância, no caso, no qual a tia Débora era sinônimo de diversão, né? Era a tia que, quando eu ia passar as férias na casa da vovó, você ainda não tinha nem 18 anos, você me colocava na garupa da sua bicicleta vermelha para dar uma volta no bairro. Ou depois, quando você já passou a ter carta, o seu próprio carro, era a tia que colocava eu, o Cauê, depois o Ian, enfim, as crianças no carro, com as suas bicicletas, para dar uma volta na USP ou no Ibirapuera, né? E em seguida tomar um sorvete. Era a tia também que depois foi me ajudar a montar os looks para as minhas primeiras festinhas na minha pré-adolescência, enfim. Tudo isso foi muito gostoso. Sou muito grata a você por todos esses momentos que você proporcionou a mim. E o que eu te desejo para esse aniversário, para esse ano que vai se iniciar para você, é justamente isso, que você consiga resgatar um pouco dessa diversão para você. Não só para as pessoas que te cercam, mas para você mesma. Porque eu sei que com a correria do dia a dia, com as cobranças que a gente tem da vida adulta, muitas vezes a gente coloca isso em stand-by ou até esquece, né? Então, além dos votos clássicos que eu tenho para você de amor, felicidade, saúde, sim, eu te desejo muita diversão também para esse seu ano novo. E é isso. Te amo muito. Beijo, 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 beijo. Morrendo de saudade. Tchau, tchau. Oi, Dé. Feliz aniversário. Eu estou morta de saudade de você. Bom, sempre, né? E tô mandando esse recadinho para te desejar tudo de bom, de mais lindo sempre. Você, minha melhor amiga, minha alma gêmea, e que sempre me apoiou e me impulsionou. E conte comigo para sempre, pelo resto da sua vida e da minha. E eu fico feliz que eu sinto que a gente está sempre conectada. E para de olhar para minha franja, que eu sei que você está pensando: ela pombou na franja dela de novo, puta que pariu. Eu sei. Enfim, pode comentar, pode comentar. E é isso, Dé. É só para dizer que eu te amo muito. Acho que em breve a gente se vê para um grande abraço. Feliz aniversário. Oi, Dé. Parabéns, feliz aniversário, tudo de maravilhoso, hoje e sempre na sua vida. Eu estou muito feliz de poder estar aqui, né, dando esse depoimento, falar o quanto você é maravilhosa, quanto você está sempre disposta a ajudar todo mundo que está à sua volta, quanto você contribui para a evolução, contribuiu muito para a minha, isso eu não vou negar nunca. Então, eu espero que essa amizade fique firme por todos os anos, enquanto a gente ficar aqui nesse planeta, nessa terra. E tudo de bom é o que eu te desejo sempre. Que você não esqueça que o presente é um presente. Então, aproveite. Um feliz ciclo novo. Tudo de muito maravilhoso. Saúde, paz, amor. E muito din-din no bolso, que é bom também. Bora trabalhar, que é ótimo. Então, ficar com Deus. Um beijo. Eu te amo. Parabéns. Muitas felicidades. Quero te dizer que eu gosto muito de você. Que você é muito especial para mim. Espero que a gente comemore muitos e muitos aniversários juntos, tá? Beijo. Te amo. Parabéns para você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Dé, força, fé, saúde, conquistas, vitórias. Que seus desejos se realizem. Feliz aniversário. Um beijo da Sandrinha. Olá, feliz aniversário. Muita paz, muita saúde, muito sucesso. Tudo de melhor na sua vida, tá bom? Que Deus te abençoe cada vez mais e mais e mais e mais. Beijos, do Roger, bem-humorado. Amada, querida, idolatrada, salve, salve. Mais uma abóbora na sua horta. Faça uma boa colheita e faça doces e distribua para todo mundo, que você é muito generosa. Brigadão, um grande beijo. Parabéns pra você, e nessa data querida,
muitas felicidades. Muito o quê? Muitos anos de vida. E parabéns, parabéns pra você nessa data querida. Tá bom, Saulo. Obrigada pela participação. Ele tava aqui querendo muito fazer uma participação. Entendeu, Débora? E eu deixei, porque ele quer se lançar. Vai que você coloca ele nas agências. Você tá passando aí, Camila? Ah, Xandão. Tudo bem? E aí? É que eu tô no Dados do Morro, o Débora. Mas eu sou Xandão. Então, Débora, eu quero te desejar tudo de bom, muita felicidade pra você, muita saúde, muita paz, muito amor pra você e pra sua família. É, quero te agradecer por tudo, pela amizade, pela parceria, por me entender em vários momentos em que eu pensei em desistir. Você estava do meu lado, me dando força. Então, agradeço muito a Deus por ter colocado uma pessoa igual você do meu lado, que é uma pessoa incrível, uma mulher guerreira, inteligente, que eu aprendo muito e quero aprender cada vez mais com você. Obrigada pelas palavras de força, de afeto, de carinho. E eu espero que a nossa parceria ela tenha muitos anos e muitos anos e muitos anos de vida. Obrigada mesmo por tudo que você faz por mim. E eu sou muito grata e serei eternamente grata, tá? Porque você é uma pessoa que se tornou minha amiga, né? Além de, dessa parceria profissional que temos, temos uma amizade também. Isso que é o mais importante. E acho que é o que eu mais ganhei, assim, acho não, tenho certeza. Foi o que eu ganhei de maior, né, em conhecer você, foi a amizade. Então, muito obrigada por tudo, te desejo tudo de mais lindo nessa vida, Débora, de coração. E quando você precisar, estarei aqui, sempre, tendo essa parceria com você, tá? Felicidades! Quer entrar de novo, Saulo? Eu tô aqui já, indo pro Rio, você sabe que agora é minha namorada. Mas assim, louca pra te parabenizar por mais um ano de vida, mais um ano de batalha, de sucesso, de esforço, de ensinamento, que sempre é, né? E eu quero te dizer o seguinte, querida, de cara a gente se sintonizou, né? Talvez pela risada, né? Então, eu tenho por você uma qualidade de admiração, respeito, confiança, que para mim, particularmente, são elementos fundamentais assim, nas relações humanas. E eu quero que você saiba que eu te admiro muito, muito mesmo, sabe? Te ouço, humor, carinho, atenção. E quero que você tenha em mim também uma grande amiga, parceira, companheirona, tá? E vamos juntas, vida fora, meu querido. Eu fiquei procurando alguma coisa assim do budismo para te falar, uma frase bacana de efeito. Mas a frase mais bacana que eu posso te dizer é Nami Ohorengekyo. Faz da Dedé. Vamos ser felizes juntas, meu querido. Um beijo mesmo. Dé, eu tô aqui pra te dar parabéns! Parabéns pela sua vida, parabéns pela mulher que você é, guerreira, batalhadora, iluminada, mulher forte, decidida. É, e eu tenho muito orgulho de fazer parte da sua vida, tenho muito orgulho de você fazer parte da minha vida já há quase 12 anos. É, obrigada por tudo, por ter acreditado em mim, por lutar por mim e por estar do meu lado, sempre, tá? Eu te desejo tudo de melhor do mundo, hoje e sempre. Você é muito, muito, muito especial. Um beijo no bumbum e no coração e um abraço bem grande, tá bom? Um beijo, fica com Deus, meu amor. Seja feliz, hoje e sempre. Mua! Minha chefia linda, amor da minha vida. Parabéns. Muita saúde, muita paz, muito amor, muito sucesso, muita sorte, muito tudo, porque você merece e eu te amo. Um beijo. Oi, Dé. Tô passando aqui pra te desejar um feliz aniversário, que seu dia seja lindo, seja cheio de alegria, com muita luz, muito amor,
muita, muita celebração, que seu ano seja incrível também, cheio de motivos para comemorar, cheio de boas novidades e boas surpresas. Você é uma pessoa incrível, eu sou muito feliz de ter você na minha vida e de poder dividir todas as minhas aventuras com você. Obrigada por tudo, espero que seu dia seja lindo e a gente se encontre em breve para comemorar junta. Beijo grande, te adoro. Oi, Dé, tudo bom? Eu tô fazendo esse vídeo pra te desejar um feliz aniversário, que aconteçam muitas coisas maravilhosas na sua vida, muita alegria, muita felicidade, muito amor, muito sucesso. Um beijo enorme. Débora Rocha. Meu amor, há 5 anos atrás a gente tava se conhecendo e você me fez uma promessa. Disse que me ajudaria e ao mesmo tempo disse que não seria fácil. E 5 anos depois eu só tenho a agradecer pelas conquistas, pela parceria, pelos ensinamentos, pela paciência. Dizer que você é a guardiã da coisa mais especial que eu tenho na minha vida, que é a minha arte. E eu sou muito grato a tudo isso, tá? Te amo muito, muita paz, muita saúde, muita luz, muito amor e um beijo no seu coração. Que venham mais 10, 20, 30 anos de parceria. Beijo! Oi, Dé! Feliz aniversário pra você. Mas muito mais do que um feliz aniversário, eu queria dizer que eu agradeço muito por toda a oportunidade, por toda a crença que você tem aí no trabalho que eu faço e que a gente como um grupo faz, e que isso impulsiona pra realmente fazer um trabalho com mais amor, com mais carinho, com dedicação, tá? Obrigado mesmo, um ótimo novo ciclo para você e feliz aniversário. Aproveite muito esse dia. Beijo. Débora, tô aqui para te desejar um feliz aniversário, te dar os parabéns por mais esse ano de vida e desejo que você colha muitos frutos nesse ano que se inicia, que seja um ano de sabedoria, de luz, de paz, de equilíbrio, de muito amor, de amizade e de colheita, né? Que você tenha sempre a certeza de que você tem em mim um amigo, um companheiro, e pode contar sempre com o meu apoio, assim como eu conto com o seu, tá? Você é uma pessoa muito forte, batalhadora, amorosa, e tenho certeza que... E aí, minha xará de signo? Pois é, tamo junto, né? Tanto tempo, tanta coisa pra fazer, tanta coisa pra viver... Tanta coisa vivida, desejo tudo de maravilhoso, muita energia positiva, muita alegria, muita celebração, muito caminho certo, muita sapiência, porque a vida é isso aí, ela tá passando e a gente tem que curtir todos os momentos. Tô aqui na Amazônia fazendo um filme, acabamos eu e o Mamão Papaya. Acabei de assistir aqui a Garota da Moto, puta, vai ser muito legal. E, bom, daqui pra frente é só pra cima, como sempre foi, né? Love you, agradeço por tudo, tudo que a gente tem vivido e vem vivendo e vamos viver. Meu Deus, o que dizer dessa mulher? Débora Rocks, Débora Rocks. Feliz aniversário, você é muito 10, você é muito especial na minha vida, muito obrigado mesmo. Eu desejo tudo de bom nesse dia, que seja um dia especial, frenético esse dia. Eu amo muito você, muito obrigado por tudo, por existir, por ser essa pessoa sensacional que você é, compenetrada, séria, decidida, resolvida. Você é foda, Débora Rocks. Um beijo, feliz aniversário! Fala, Dé, mais uma canceriana, então, muito bom. Dé, eu tô aqui pra te desejar um feliz aniversário, desejar um ciclo cheio de alegria, se é que tem como desejar mais alegria, né, pra essa pessoa animada, mas que você realize muitos sonhos, que esse ciclo seja um ciclo de muito trabalho, de muita paz, de muito amor, e que todos os anjos e santos estejam com você nessa data especial. Assim que você ver esse vídeo, por favor, me mande um WhatsApp que eu tô esperando o endereço da festa, tá bom? Um beijo, tudo de bom pra você nesse dia. Bezinha, feliz aniversário, muita paz, saúde, amor, felicidade, fartura, tudo de melhor na sua vida, porque você merece.
Você é uma mulher guerreira, batalhadora, que eu admiro muito e que eu quero estar do lado sempre para poder estar sempre aprendendo com você. Eu te adoro demais, apesar do pouco tempo. Eu espero estar do seu lado ainda por muitos e muitos anos. Eu sei que essa parceria vai dar muito certo ainda, já tá dando. E é isso. Um beijo, aproveita seu dia e fica com Deus. Parabéns pra você, nesta data querida, felicidades, muitos anos de vida, Dedé. Parabéns, meu amor, felicidades, tudo de bom, paz, saúde, sucesso, amor, dinheiro. Que esse ano seja maravilhoso na sua vida, que os anjinhos te protejam muito. Amo você, minha amiga, obrigada por cuidar de mim, obrigada por me acolher e aproveita muito seu dia, viu? Beijo. Dé, querida, tô aqui mandando meu feliz aniversário pra você. Que você tenha tudo, tudo, tudo que você merece. Você é uma pessoa muito especial. E que Deus te ilumine. E que você tenha um ano maravilhoso, cheio de axé, de luz, de amor, de dinheiro, de trabalho e tudo mais, querida. Tá bom? Do fundo do meu coração, um beijo e um abraço bem apertado. Mua! Feliz aniversário. Débora, meu amor, parabéns. Muita coisa maravilhosa pra você. Muita luz, muito amor, muita paz no coração, muito trabalho. Obrigada por tudo, viu? Você é linda, você cuida da gente muito bem. Então eu espero que você seja muito feliz nesse novo ciclo. Um beijo, muito amor. Oi, Débora. Eu queria vir aqui pra te desejar feliz aniversário. E desejar um grande ano, com muito sucesso, muito trabalho, muito dinheiro. E agradecer a você por estar sempre acompanhando a gente na nossa carreira, por estar dando muitos conselhos, algumas broncas às vezes. E que você tenha um ano incrível, tá? Feliz aniversário, beijão. Oi, Débora, parabéns! Tudo de maravilhoso pra você nesse dia. Beijo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Débora Rocha. É minha chefosa. Happy birthday to you. Parabéns, Débora. Feliz aniversário. Muitos aninhos de vida. Você que é essa mulher incrível, maravilhosa, gata, loura, batalhadora, guerreira. Obrigada por estar aí todos os dias batalhando pela gente, batalhando pelos nossos sonhos. Obrigada por esse carinho de mãe que você tem, que eu amo, que a gente que tá longe das nossas mãezinhas, a gente sente falta. E você é incrível, te amo, obrigada. Nosso segundo aniversário, juntinhos, de muitos que ainda virão. Então, muita saúde, muito sucesso. Conte sempre comigo, estarei aqui por você. Tá bom? Tenho que fazer uma visita aí na agência, que esse ano eu não fui ainda. Tô relapsa, tô indomável, como você disse. Mas me ama assim do jeito que eu sou, porque eu te amo do jeito que você é. E vamos, que o melhor ainda está por vir. Não é o que dizem, e eu acredito. Beijo. Ei, Dé, eu ia fazer um vídeo cantando e tocando violão pra você, mas eu tô rouca uma semana e não deu. Enrolei a Sandrinha pra mandar o vídeo. Ela deve estar muito brava comigo. Mas não rolou, desculpa. Depois eu gravo um vídeo cantando uma música pra você, que eu queria fazer desde o início. Mas eu quero te desejar feliz aniversário. Que a vida esse ano seja incrível, cheia de amor, de realizações e coisas lindas do jeito que a gente gosta. Muita cerveja no bar com os amigos. Que a agência tenha muito sucesso esse ano. Eu sei o quanto você ama e se dedica pelos seus atores. E pelo sucesso profissional de todo mundo. Então, eu quero que os seus filhos sejam muito felizes esse ano, que a sua família se divirta pra caramba. Realmente, a gente se conhece aí há quase 10 anos, e você, mais do que a gente, é uma amiga, uma parceira, tá sempre presente, já me deu muitos conselhos, já me puxou a orelha quando eu tinha que puxar também. E eu te amo muito. E eu quero realmente que esse ano você seja muito, muito, muito feliz, tá bom? Tô com saudade, um beijo, aproveita e feliz aniversário! Que você seja alegre, mesmo quando vier a chorar. Que você seja sempre jovem, mesmo quando o tempo passar. Que você tenha esperança, mesmo quando o sol não nascer.
Que você ame seus íntimos, mesmo quando sofrer frustrações. Que você jamais deixe de sonhar, mesmo quando vier a fracassar. Isso é ser feliz. Que através desse livro você garimpe o ouro dentro de si mesmo. E seja sempre apaixonada pela vida. E descubra que você é um ser humano especial. É isso que eu desejo para você e outras coisitas más. Mas é isso. Parabéns, tudo de bom para você. E que a gente se firme cada vez mais esse nosso caminho e que a gente estreite laços. E é isso. Um beijo e a gente se vê daqui a pouco. Beijo. Chefíssima, minha amiga, minha parceira, minha mãe, minha filha, minha amiga, minha rocha, parabéns. Que Deus abençoe muito a sua vida, te dê muita paz, muito amor, muita saúde, muitas bênçãos divinas. Que Deus abençoe cada vez mais e eu só agradeço a Ele por ter colocado você na minha vida. São tantos anos, mas tantos anos juntas, que eu só posso dizer que sou mais feliz com a sua presença na minha vida. Que a gente possa continuar assim, enfrentando todas e todos, conquistando cada vez o nosso espaço, a nossa arte, a nossa amizade, nosso carinho, nossa admiração, enfim. Obrigada, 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 obrigada por tudo, viu? Um beijo enorme no seu coração, que você possa ser cada vez mais feliz. Beijo, mua, da sua gatíssima. Ai, se tu soubesse quanto eu sou tão carinhosa, e muito, muito que te quero. E como é sincero, meu amor, eu sei que tu não fugirias mais de mim. Vem, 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 vem sentir o calor dos lábios meus à procura dos teus. Vem matar esta paixão que me devora o coração, que só assim então serei feliz, bem feliz. Aí, meu coração. Meu presente para você, Débora Rocha. Não sei que Deus te abençoe, te encha de paz, te dê muita luz, que você continue sendo esta pessoa ungida e maravilhosa. Parabéns pra você, gata. Te amo em Cristo. Beijo. Parabéns pra você, querida. Que Deus que te abençoe, te dê tudo de bom. Amém. Amém, aniversariante no pedaço. E eu tô aqui também pra dizer parabéns, Dé. Tudo de bom pra você. Muita saúde, muita paz. Que você seja muito abençoada nessa sua vida. E que tudo de bom aconteça nela. Tá bom? Parabéns por ser essa mulher guerreira, batalhadora, forte, inteligente, que a gente admira tanto. Viu? Obrigada pelo carinho de sempre. Obrigada por cuidar da minha irmã como você cuida. Obrigada por existir nas nossas vidas, tá bom? Um beijo grande no coração. Aproveite seu dia. Um beijo. Mua! Parabéns, Débora. Muitos anos de vida, muita luz, paz, sucesso, realizações. Que você realize todos os seus sonhos. Um grande beijo, felicidades, aproveita seu dia. Oi, Débora, tô aqui para te desejar tudo de bom, parabéns, que Deus te abençoe e que você tenha muita paz, muita saúde, muito sucesso e muitas realizações. Beijo. Oi, chefíssima, gatíssima, babadíssima, feliz aniversário. Tudo de muito, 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 muito bom, muito, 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 muito bom. Quero te agradecer pela parceria, pela amizade, pela cumplicidade. Isso é foda. Um beijo grande, tudo de muito bem. Tudo de muito bom. Chefíssima, gatíssima, meus parabéns, feliz aniversário. Quero dizer que eu te admiro muito e te desejo tudo de bom e de melhor nessa vida, tá? Que Deus te abençoe sempre e que a gente continue aí firme e forte
realizando nossas parcerias, nossos trabalhos, nossos sonhos. E é isso, conta comigo sempre, tá? Beijo, parabéns. E pra Dedé é tudo ou nada? Tudo! Então como é que é? É big, é big, é big, é big, é big. Dedé, chegou o dia do seu aniversário. Então tudo de bom, parabéns, parabéns e parabéns. Que você continue sendo essa pessoa incrível que você é. E hoje eu não queria dar só parabéns porque é seu aniversário, mas sim também pela guerreira que você é, por esse sorriso carinhoso que você tem, por esse carisma que você tem, por ser essa empresária sensacional e diversas outras qualidades. E eu queria dizer que você é muito especial pra mim também. Eu te amo, tenho um carinho muito grande por você. Você entrou assim na minha vida, né, de uma maneira muito louca. Eu conheci a Paloma lá em Fazenda Nova e depois conheci a Débora. E que de vez em quando eu estresse um pouquinho, né, mas é amor, eu juro. E é isso, parabéns, aproveita muito seu dia, pois você merece muito. E é isso, parabéns, Dedé. E se Deus quiser, vamos juntos até o fim, hein? E eu queria agradecer também a Sandra e a Paloma, que junto comigo montamos essa homenagem. Espero que você tenha gostado. E queria também agradecer a todos que mandaram o vídeo. Muito obrigado. E é isso, Dedé. Aproveita seu dia, curta bastante e tchau! Obrigada, obrigada mesmo. Obrigada por tudo. Um grande... Muito obrigada por existirem na nossa vida. Muito obrigada.